Olá, meus amigos do canal oficial. Tudo bem com vocês? Hoje para mais um vídeo no canal. Gente, hoje é o vídeo jogando 99 noites na floresta. Eu vou jogar 99 noites aqui na floresta porque tem uma nova atualização, certo, galerinha? E eu não sei quase de nada. Deixa eu ver se eu tenho uma classe. Tá equipando aquela classe lá. Classe tá... Gente, ó, eu gosto muito dessa minha classe que eu tenho, então eu vou ficar com ela, do Alien. Vamos entrar aqui, gente, porque eles estão falando que tá muito legal esse evento, tá? É um evento hard. Gente, eu não sei ler inglês, então que eu fiquei sabendo que tem algumas partes em inglês. Não liguem se eu não saber ler, porque eu sei inglês, mas eu não sei tudo de inglês, né, gente? E não dá pra me pegar agora tradutor, sei lá, da minha mãe, entendeu? Gente, por favor, segue lá no meu Instagram, Lubrito, porque eu tô começando a evoluir no Instagram, tô ficando feliz. Segue aqui também, gente. Segue aqui, deixa o like pra me ajudar. Meu sonho. Sempre foi meu sonho desde pequenininho. Agora eu vídeo desde os meus 4 anos. Mas, gente, eu falo depois. E agora vamos começar aqui, ó. Vamos começar largando. Pegar bastante. Eu começo pegando pé de coelho. Eu ia pegar madeirinha, porque eu vejo os youtubers que começam pegando madeirinha. Que eu já consigo um pé de coelho. Eles começam pegando madeira, mas eu não, eu sou diferente. Ah, cadê o carvãozinho? Gente, minha tela sempre parece isso quando eu vou, tipo, num vácuo. Porque parece que não carrega muito, não carrega o mapa todo. E tá bem ruim esse mapa, que eu fiquei sabendo precisando de várias coisas. Olha isso, gente, como tá bugado. Que raiva. Porque esse mapa tá muito bugado, porque tem muita gente jogando. Tá muito bugadaço. Olha, gente, acho que já dá pra entrar na casa. Não dá. A gente vai ficar passando nisso até carregar o mapa todo. Não liguem, por favor. Cadê o primeiro carvão que tem no mapa? Eu sei que tem um primeiro carvão no mapa, mas não tô achando ele. Aqui o primeiro carvão. Eu vou cortar a árvore, eu falei a fogueira. Aqui, ó. Cortar essas árvores. Gente, quando eu corto a árvore, meu sonho desde pequenininha, bem pequenininha mesmo, sempre foi ter um vídeo. A placa do YouTube. Eu nunca consegui porque eu não achava meus vídeos bons, então eu nem gostava. Mas eu vou começar a postar assim mesmo. Ah, mas Luísa, blá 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 blá. Eu vou começar a postar assim mesmo porque tá começando a dar errado, né, gente? Então nunca dá certo. Então, enfim, gente, eu tô olhando pra ver se tá tudo certo aqui. Acho que já vai evoluir a fogueira. Evoluiu. Gente, agora eu vou... A gente vai ficar precisando desse game pause, eu nem ligo. Fica sabendo que as... Que é isso? Oxi, que é isso? Luli? Meu nome é Luli no Roblox, pra quem não sabe. Saída. Não tô entendendo nada desse negócio aqui que eu cliquei. Então, enfim, né? Ah, mostrar onde eu tô? Ah, tá, legal. Onde eu tava, quer dizer. Ah, onde eu... Ah, tá, entendi. Quer dizer, não entendi não, porque saiu ali, eu entendi. Abrir esse baú, tomara que não saco gigante, saco bom, quer dizer. Não deu, não veio. Pegar esse carvãozinho aqui na mão. Gente, eu não sou pró jogando, eu só tenho 800 e poucos dias. E eu não sou boa, porque comparando os meus dias com a da M. Scarlett, eu acho que o nome dela é assim, gente. É poucos. É poucos. Felizmente é pouco. Eu quero chamar a sucata pra conseguir evoluir a fogueira. Evoluir não, a bancada. Gente, eu tô... Gente, se tiver, vocês ouvirem algum barulho no fundo, não liguem, é porque eu não tô conseguindo ouvir barulho nenhum, que eu tô com fone, viu, gente? Agora eu vou pegar aqui, gente, não liguem se estiver muito chata. É porque, sabe, menos, gente, eu tô concentrada, porque eu não joguei essa atualização, eu tô com medo, porque você falou que tá muito difícil, tá hard. Eu vou na negócio lá no próximo dia. Bandagem boa. Começar as frutinhas aqui. E, eita. Frutinhas e bora voltar pra fogueira. Ó, o cervo aqui. Por aqui. Põe na fogueira. Aqui.
aqui. Mapa é lançador de sol. Não, não. Será que já mostra? Aqui, ó. Esse lugarzinho aqui, eu vou nele. Mas eu tô com fome, né? E aqui, ó. Vou esperar o comerciante chegar. Por quê? O comerciante chega no próximo dia. E se tiver muitas coisas pra pegar, eu já pego o saco bom. Aí já fica tudo de boa, né? Deixa eu matar esse coelho aqui. Tomara que venha 2 carnes. Veio só uma, mas tudo bem. De boas. Por aqui pra... Gente, olha isso. Tá muito bugado. Real, ó. Ai, mano, que ódio. Tava bugadaço. Dá o pé de coelho pro comerciante. Por comerciante de peles. Naringama. Saco bom, né? Vou nesse lugar aqui, nessa pedra, porque eu acho que eu já vi o vídeo de Miss Scarlett, mas eu não sei quase nada, porque eu não vi tudo. Ah, não, ocasião não. Vamos lá. Olha, bem que poderia ter uma árvore dessas lá perto. Naringama. É aqui, né? Ah, já tinha até passado, que susto. Olha, gente. Será que tem cutista? Que isso? Olha, minha gente. Olha isso aqui. Que isso? Um baú. Ah, tá. Só quando a gente estiver no nível hard. Isso eu não consigo ler. Deixa eu abrir aqui. Ai, legal, gente. Tem 2 baúzinhos aqui. Eu quero abrir esses baús. Oxe, gente, só isso? Tem mais coisa não? Ah, uma outra porta? Ah, tá, né? Deixa eu descer aqui todas as escadas. Epa! Pode entrar aqui? Aqui os negócios lá. Tá no nível hard agora, eu acho. Quero abrir os baús. Eu pus no nível hard só pra abrir os baús. Acho não abriu. Vamos comprar no nível hard. Black Tongue. Sério. Eu não tô entendendo quase nada, minha gente. Quer dizer, entendendo quase nada. Quase nada não. Não tô entendendo nada. Esses botões aqui que tem que apertar, pá? Não. Aqui? Gente, eu quero deixar no nível hard pra conseguir fazer o negócio. Será que só no segundo dia? No terceiro? Será que tem um dia certo? Eu já fiz aqui. Ah, tem que apertar isso também? E minha gente, eu não tô entendendo. Enfim, eu tô com fome, então eu vou sair daqui. No próximo dia eu volto. Ninguém. Ninguém pega aqui, ó. Comidinha. Porque, sei lá, né? Comida nunca é demais. Vou pegar essa pele de lobo aqui. Porque como você já vai embora, eu não vou dar minha vida pra pegar o negócio lá, que daqui a pouco eu nem consigo, né, velho? É, né? Enfim, vou pegar a comidinha aqui. Gente, será que ele já ficou com fome no segundo dia? Não, né? O que eu fiz? Eu não fiz nada, minha gente. Não sou essa daí. Não, sou eu não. Eu não fiz nada agora. Que é isso? Eu que fiz isso? Eu fiz isso, eu nem sabia. Será que foi porque eu apertei? Babado, galera. Será que já dá? Será que eu pus o nível hard? Eita, olha como eu travo. Olha como eu travo. Ô, tá glória. Deixa eu pegar aqui, ó. Matar esse lobo que eu já vou. Nem ninguém. Ai, gente, tô muito bugada. Não. Ai, gente, tô muito bugada. Demais, olha. Tá matando aí. Eu tô com fome. Olha isso, gente. Olha que glória. Com fome. Eita, glória. Nem ninguém. Minha gente. Tô com fome. Eu tô com tudo, gente. É que minha vida tá pouca. Né? Enfim. Deixa eu comer porque... Porque tem que comer, né? Pra não morrer. Ah, gente, tô jogando sozinha, né? Vocês já perceberam, né?
Gente, eu vou focar em evoluir a fogueira, porque minha fogueira tá pouca. É linda. Mas Itália, nariz, mara. Nem ninguém. Vou lá. Bora lá. Ah, minha câmera tá assim. Prefiro ela assim. Aqui, ó. Será que dá pra abrir o baú? Eu só quero abrir o baú, minha gente. Neriguinha. Já dá? Ai, já dá. Que isso? Oxente. Acho que eu vou pôr na base. Não. Gente, não liguei minha cachorra latindo, porque ela late mesmo. É cachorro, não. Olha quanta bandagem. Acho que é porque vai ser difícil, né? Olha. Esse daqui é o quê? Ah, é comida. Que eu acho que vai estragar as comidas, né? Né? Nerinha. Tô buga. Ai, bugadaça. Subir aqui na torre. Ai, gente. Ai. Tô muito bugada. Não dá não. Desse jeito não dá não. Eu vou até sair daqui. Pega esse galão de combustível. Nerinha. Tá correndo atrás de mim ainda? Tá. Eu vou pegar combustível, porque eu não sei o que vai acontecer. Eu acho que já fiz todas as coisas. Ou tem mais? Acho que não, né? Eu vou esperar, porque pra começar as comidas. Sei lá, vai que acontece alguma coisa. Olha a primeira cria. Vou pegar essa aqui. Aí eu vou pra base. Pra base, gente, depois desse vídeo eu vou gravar outro vídeo pra vocês verem como é difícil. Não é fácil de influencer. Ah, acho que eu peguei só um. Nossa, nem sabia. Eu já quase vi tudo. Cê é louco. Vou pegar madeira aqui, com meu machado ruim, né? Ah, não, vou pôr esse negócio aqui. Esqueci desse negócio aqui. Pra ele aqui. Vamos ver. Desse negócio eu acho que eu entendo. Aqui é contaminação. Ativo. Aqueles buracos lá que tá sumindo. Negócio. Debut stage. Fome tá boa? Boa, tudo bom. Tá tudo normal. Tudo normal. Neringa. Eu quero construir um terreno agrícola, né? Vai que eu preciso. Eu tenho que evoluir. Gente, eu tô muito confusa. Real. Real, pela comida, né? Você é louco. Nerinha. Será que a comida apodrece a gente botar lá? Porque eu não sei. Eu tô com a minha amiga aqui de boas. E fica falando muito baixo, não sei nem o que eu tô falando. Real. Eu tô com muito medo, sério, gente. Que isso? Detect. O Surf tá com fome, mas já, terceiro dia o Surf tá com fome. Babado, Luzitas. Logo mais comida, vai que ele come. Todas as comidas aqui. Acho que no próximo dia eu vou... O ZT, minha gente. O ZT. Ah, o ZT. Meu Deus, eu pensei que não ia entrar novo no ZT, você é louco. Onde está o ZT? Onde eles caíram? Tá rodando pra ver onde eles caíram, né? Ou será que era trote? Já aconteceu isso comigo uma vez. Tu fala que algo ali, ó. Ali. Tá vendo aqui, ó? Essas bolinhas vermelhas são eles. Vou por aqui. Ai, gente, que sorte. Será que é normal?
Ou será que o Zé tá com raiva? Será, manas? Já vou passar aqui, vai que acontecer alguma coisa, né? Já tá no caminho. Aqui, né? Não custa tentar. O que eu fiz, galera? Como eu desativo tudo isso? Enfim, nós vamos ser atacados. Mas já? Acho que é normal, eu que tô ficando doidinha. Acho que não pode. Já vai começar a chover. Ah, eles veio pra cá, né? Era pra cá, né, gente? Gente, eu acho que era pra cá, não era? Não era, não? Me ajuda, minha gente. Travei, minha gente. Era assim. Fica quieto, mano. Era assim. Gente. Ou não era, não? É isso? Olha os ET, olha o ET. Foi. Primeiro ET, já foi com Deus, né? Ixi, ele sumiu. Sumiu. Mano. Eu vou pegar o corpinho dele, porque acho que é necessário, sei lá. Olha ali, gente! Mó perto! Ai, consegui uma espada. Eu amo essas espadas laser. Olha como elas são boas. Eu acho que tem que quebrar essas árvores, né? Não é não? Não é não? Não é não? Deixa eu pegar essas coisas aqui. Vai quebrar. Ah, tem que quebrar. Lembrei, tem que matar esses lobos aqui também. Que estão infectados. Porque eu acho que tem, que gente não sei de nada. Pegar essa pele? Pra que, Luísa? Pele se você já tem? Não sei. Sei lá, vai que a atualização vai de pele. Sei lá. Vou quebrar essas árvores aqui pra não infectar mais, né? Eu queria um machado bom. Seria bom, né? Mas, né? Que pegar. Eu vou pegar. Mesmo que esteja infectada, eu vou pegar. Porque minha madeira eu peguei, então eu tenho o direito de pegar. Ah, uhum. Ah, eu tô pulando. Deixa eu cortar mais essa árvore. Que é machado forte. Foi. Deixa eu ver o que tem aqui. Se tem algum machadinho. Ai, não dá pra pular. Eu ia pular. Ai, ai. Não, minha gente. Olha isso. Que ódio. Hashtag ódio. Que saco, cara. E aí minha plantação não cresce. 3 buracos. Não tô gostando disso não, gente. Ali, ó, 3 buracos aqui, ó. Minha gente. E agora? Vem cá, vem a Jubilis Cleuton. Que a minha arminha tá. Que tá. Oxe, vem a 3, vem a E2. Oxente. E tá tão forte, viu? Sei não, viu, Charlene? Tá estranho isso daqui. Minha vida. Sei não, é doido, é macho. Eles me deram um negocinho, olha isso, minha gente. Tô indignada. Sei nem se eu tenho palavras para isso. Palavras, sem palavras. Construir uma caminha aqui, né? Porque eu tô sem palavras, mas não tô sem mãos. Pega comida? Será que as comidas já estão contaminadas? Passe. Reduzir, não tô entendendo nada. Socorro! Que ódio. Acho que eu vou quebrar aquelas árvores lá, será? Acho que é pra quebrar. Como elas comem, eu não tô mais nem aí pra nada. Eu vou lá só pelas árvores lá quebrar, porque tá começando a contagiar. A abóbora.
Vou lá, vou lá, vou lá, vou lá. Vou lá, vou lá. Ai, gente, aquele machado bom. É muito ruim ficar cortando com esses machadinhos iPod. Odeio o resto. Tá saindo esse negócio dali. Que isso? Ah, começou a encher chegou. Calma. Ah, gente, tá toda hora vindo aqui assim, ó. Mas eu tenho que ficar direitinho, minha gente. Pra vocês conseguirem ouvir. Comer todas essas ervas aqui, vai. Que essas ervas é contagiosas. Tô nem aí. Eu tô aqui no meio de um negócio contagioso que vai me matar. Mas eu tô. Enfim. Peguei madeira contagiada? Contagiosa, sim. Aham. É madeira, eu peguei. Jurou. Eu fico muito cringe quando eu falo jurou. Juro. Quero quebrar essas duas. Que ódio, menor. Gente, acho que ninguém tá usando essa mochilinha daquela atualização lá, sabe? Isso daqui, ó. Ninguém, porque muito inútil. Eu acho inútil. Porque já tem esse inventário. Mas inventário pra quê? Né, gente? Vamos convenhar. Acho que minha vida tá pouca. Vocês lembram, gente? Nem eu sei porque minha vida tá pouca, Charlene. Oxente, os lobos não matando, tô vendo não? Que eu me lembro, eu tô vendo as coisas. Pelo que eu me lembro. Ai, gente, tem muita árvore. Essas árvores grandonas também tem que quebrar. Gente, eu não sei nem se tem que quebrar essas árvores. Eu tô quebrando aqui, não precisa cortar. Vou quebrar, porque sei lá, vai que vem um machado bom. Sei lá, vai que vem alguma coisa. Vai, né? Que vem. Eu já vou, só vou pegar esse carvão aqui, que tem um carvão ali, ó. Cadê? Aqui, Charlene. Aí corre. Porque o cutista tá correndo atrás da gente. Eu acho que os cutistas estão mais fortes. Eu acho. Quer dizer, eu acho não, tenho certeza. Primeiramente, era o primeiro ataque. O primeiro ataque de uma pessoa só, vem só 2 cutistas. Veio logo 3 de uma vez mal fartão. Não, minha gente, não é normal, não. Normal, não é normal, normal, não é normal, não é normal. Gente, eu pus tudo na fogueira, porque, vamos ver. Vamos ter uma atualização. Acho que é só o negócio da coruja mesmo. É só da coruja. Neriguinga. Ganga. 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 43. Tô indignada. Socorro. Peraí. Ai, minha gente. Me ajuda. Neriguinga. Então tem, minha gente. Meu vídeo tá de fora, mas tá tudo bem. Não tá mais de fora, não. Gente, o que eu faço agora? Eu não tenho ideia. Será que o comerciante vem hoje? Eu deveria ter dado um negócio pro comerciante, né? Foi muito burrinho. Ninguém. Eu vou comer todas essas comidas aqui. Gente. Só as comidas que não tô ficando infectado. O resto tá tudo ruim. 3 buracos. Você vai acontecer alguma coisa. Não aconteceu nada. Não aconteceu nada, não, né? Aconteceu nada, minha gente. Que ódio. Neriguinga. Eu vou lá ficar quebrando aquelas árvores. Sei lá.
tô no dia 8, gente. Já tá difícil. Pra mim já tô no dia 100. Porque não, a França tá com... Quem foi o Rangers que deixou a França com raiva? A corrida do problema foi aquele escutista lá. Que eu sei que eu vi a cena. Tem cutista ali? Matar, você é louco. Tem cutista, gente. Só eu que vi cutista. Ó, tem cutista aqui, ó. Pega ele aqui. Será que eles são mais árvore? Eles são mais árvore. Minha gente, quando eu fui ali, né? Passar. Quando eu pausei pra cortar todas as árvores, porque senão o vídeo ia ficar muito longo, fui desconectada. Vocês me dão sorte, gente. Fui desconectada quando eu parei de conversar com vocês. Então, né, gente? Tchau. Beijinhos. Vou gravar mais vídeo ainda hoje. Amo vocês. Bye, bye.